Bom dia, meu povo. Gratidão por mais um dia. Gratidão por estarmos vivos. Você já agradeceu hoje? Então, ó, tá na hora, independente da hora que você tá assistindo esse vídeo. Agradece, cara, agradece. Agradece porque nós somos um fenômeno da natureza. São muitas coisas nessa nossa terra aqui para que a gente esteja vivo, cara. Para que a gente respire. Pode botar fé nisso aí, cara. Acordamos aqui nesse lugar fantástico, sensacional. Já tomei meu banho. A Gaide tá esquentando água ali para ela. Vai começar a fazer um café. Bom dia, Gaide. Bom dia. Paçoca já foi passear. Barraca montada, porta-pote lá dentro. Que logo cedo o ogrão tem que, né? Tem que ali dar uma barrigada porque é daquele jeito, né, mano? E outra, bermudão, chinelo. O dia hoje está bem agradável. Tá bem tranquilo. Nem precisei esquentar água, tomei com a água gelada mesmo. Gelada não. É gelada, né? E aqui estamos, na beira da praia. Deixa eu ver se a água da praia tá gelada. Olha. Aqui não, viu, meu? Agora gelou as canelas. Mas não tá assim quebrando de gelo igual tava lá atrás. Há uns 4 vídeos pra trás aí que eu pus o pé na água. Tava bem mais gelada. Show de bola. Aqui dormimos nesse cantinho maravilhoso. Que cidade, que bairro gostoso aqui, cara. Cacupé. Aqui em Florianópolis. Gostei mesmo. Bem tranquilo, bem sossegado. À noite às vezes vem um pessoalzinho, mas vem aqui só namorar, de boa. É, não passa muito carro. Meu, sensacional. Aí é isso. Acordamos, vamos fazer um café, tomar um café gostoso aqui. Tem o pessoal da pesca ali, ó. Que saíram pros barcos daquele carrinho ali, ó. Eles saíram, eles colocaram ontem a rede, eles colocaram. Meu, eles colocaram a rede lá, ó. Mais ou menos. A rede veio arrastando, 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 arrastando. Chegou lá, ó, quase nos prédios lá, ó. Acredita? Hoje cedo eles chegaram. Não, eles vieram. Eles foram jantar, voltaram e dormiram no carro. Que aí eles ficam olhando ali. É, tem uma lâmpada piscando na rede. Né? Tem um isopor com uma lâmpada em cima. É uma lâmpada que quando escurece ela começa a piscar. Aquela de sensor de luz. E aí eles ficam daqui acompanhando. Ficam daqui acompanhando. Olha lá, ela tá lá. Ó, ela tá ali. Não, ali, ó. Aí eles iam buscar ontem à noite, mas daí eles acharam que não tinha muita coisa. Deixaram pra buscar hoje cedo. E aí eles dormiram no carro ali e foram buscar. Não sei pra onde estão. Estão aí pra esse meio de mar aí, ó. Mas é legal a história, né, dos caras. Como faz, como não faz. Já tem todo o esquema deles. Cara, top. Top, top, top. Isso aí. Vamos iniciar nosso dia aqui. Não sei o que vamos fazer. Se a gente vai ficar aqui curtindo isso aqui o dia inteiro. Ou se a gente parte. Porque eles falaram pra gente ir ali pra frente. Ali que tem uns lugares pra ficar também. Onde tem um sambaqui. Diz que é sensacional. Show de bola. Pra você que é novo aí, peço que assista esse vídeo até o final. Se gostar, se inscreve, compartilha, deixa o seu like, deixa o seu comentário também, que isso é bastante importante pra gente. Uma outra coisa pra todo mundo. Assista o vídeo até o final, cara. Assista o vídeo até o final, que isso é a melhor forma de vocês ajudarem o projeto. É assistir o vídeo inteiro. Até o finalzinho, até chegar as legendas lá no final. Beleza? Tamo junto. Aqui por cima passa um card. Os cards que são nossas aventuras na BR-319, BR-230, BR-364 e a saga completa no Pará e no Paraná. Certo, Gaide? E se você quer participar de tudo isso aqui em tempo real e ver tudo o que está acontecendo antes que esse vídeo saia para você, você vai aí embaixo, clica no Seja Membro e aí você vai optar pela segunda opção, que é a opção do WhatsApp. Aí lá você vai saber de tudo em tempo real, de onde que a gente está, o que que a gente está fazendo, bastidores, coisas que não aparecem nesse vídeo que você está vendo, mas a galera de lá já viu e já sabe, beleza? Então,
Bora lá pro clube de membros. Você vai ver até a gente pôr água aqui quente pra tomar uma ducha. Aí, assim que tomamos banho quente, gente. E com a canequinha. É bom demais. Fica bom, hein? Fica bom. Ontem eu tomei quente. Hoje eu fui no bruto mesmo, porque... Ah, não tava tão quente. Não tá tão quente hoje. Tá frio, né? Mas o pra gás é bom, que ela acabou de sair da cama. Só alegoria. É isso aí, meu povo. Vem com nós. Vem viajar junto. Show de bola, meu povo. Vamos comer um pãozinho com ovo aqui. Só alegoria. E, cara, os meninos que a gente conheceu ontem, que vocês viram no vídeo anterior, não acredito que o barco deles afundou, cara. E agora eles estão ali, estão tentando achar a rede deles. O barco afundou, tive bombeiro veio buscar eles, quase deu hipotermia. É o seu, como é o nome dele mesmo? O Anaildo. Seu Anaildo, que ficou aqui conversando com nós, e o outro era? Abidias. Nativo daqui, os caras. Tá um amigo dele aqui, ó. Veio prestar socorro aqui também. E agora vamos ficar aqui pra ver. O dia vai ser grande. Vamos ver, parece que eles pegaram outro barco aqui. Já foram pra casa. Se recuperaram, pegaram outro barco aqui agora pra ir lá no buscar a rede, pelo menos, né? E ver se acha o barco. O barco afundou lá. Que doideira, cara. Nós tava aqui. Até falei pra vocês de manhã, aguardando eles aqui, que fizemos um café pra eles tomar. E agora, já parece que estão chegando ali, ó. Doideira, cara, mar é perigoso. E olha que o mar tá marolinha. Eles têm experiência. E eles são nativos daqui da região. Acontece, já vezes acontece. É, né? Chega uma hora que... Olha lá, meu povo. Elas chegaram agora, ó. Vieram naquele barco ali, ó. Voltaram agora naquele ali, ó. Montaram nesse aí e vieram. Não sei o que deu. Ali daqui a pouco saber, ó, a situação. Pra onde tá o barco? Aquele não é o deles, eles foram em outro. O deles afundou lá pro meio e pelo jeito eles não acharam. Nunca aconteceu com isso com a gente. Bom dia, cara. Bom dia. Não é de ser nada, a gente tá aqui. Tá passando café aqui. Eu tenho problema de coluna, eu tô assim que deu aí a batacou. Nadou uns 2 km, o menino falou, né? E eu não via mais ele, que de noite aí eu gritava. Ô, Bidia, onde é que tu tá? Ele tava tentando tirar a roupa, porque aquela minha roupa, ela vira um saco de água. É. Opa, primeira coisa, ele fez igual o Titanic. O Titanic foi assim, foi de proa pra cima. É. Ele entrou uma marola, entrou outra, deu ali e disse que é outro, mesmo da bermuda de Cacupé. Aí deu a segunda, o barco, mas questão de milésimo de segundo, vai pro fundo, o barco fez assim, cara. Caraca. Aí eu só corri e fui pra proa, uhum. Igual o Leonardo DiCaprio. Eu dou risada, eu tô aqui, cara. Graças a Deus. Sim, mas imagino a salvou, pele. O materiais, o barco do meu sobrinho, o motor dele. Foi tudo pro fundo? Tudo. E não achou? Chave do carro dele, documentação, tudo, os contatos dele todo que ele tem. Ah, ai, misericórdia. Mas e não achou? Não, o barco não achou. Achamos a rede não trancou. Não. Porque se ela tranca no motor, ela foi para trás, mas ela não trancou. Se ela tranca aí, nós achava o barco e rebocava. Tudo certo, oh, menos mal. O motor tinha que dar um talento. Oh, um talento, bota talento nisso. Mas nem o barco, então tá assim, né, cara? Mas nós nadamos, cara. Aí tinha uma festa ali numa casa noturna. Aí ele pediu socorro. Eu não pedi socorro, eu não sou de. Aí eu não pedi socorro, socorro. E eu, né? Aí nós, ele me acompanhou, conseguiu chegar em mim. E nós viemos juntinho, andando um do lado do outro. Ó, aí de uma hora que eu boiava, pra descansar minha coluna, aí chegamos,
Quando chegamos na laje de pedra ali, parece bem aquela região, até nós conhecendo uma coisa. Cheguei na laje de pedra, subi, dei dois escorregão, mas não me machuquei nem nada. E fomos para casa, pé. Aí eu pedi para o nosso amigo, mas nunca aconteceu. Mas o rapaz falou que você quase deu hipotermia, assim, quase congelou. Quase congelou. E ainda estou ruim, vou tomar um chá agora. Vou O negócio é esquentar. Estou fazendo outro ali, esse aqui tá. Que eu vi tá vocês bom, chegando ali, já... Pô, que bom, querido. Tá fervendo ali. Viu? E tinha alguma coisa na rede ou não? Ai, pior, esse aqui tá bem material, a gente não fala mais, eu acho que tá assim, cara. E umas corvinas grandonas, pegando, e tava dentro do barco, foi tudo embora. Pra tentar ligar aí? Cada um... Eu tenho a minha chave, será que pega? Cada um, moça. Cada tainha... E ficou? Ah, foi todo mundo, né? Foi todo mundo. Foi tu, velho, elas estavam vivas ainda, elas estavam tirando e botando na bota no fundo do barco, né? Mas eu agradeço a Deus já. É, o que importa, é estar vivo. Claro, pô, e falando aí com vocês, aí eu gostaria que tivesse melhor, que eu trazia uma tainha. Eu ouvi quando vocês foram pro mar. Eu falei, ah, estamos pro mar agora. É, o nosso amigo ajudou nós ali, aquele do barco ali. O pessoal ajudou um outro aqui, né? É lógico. Pescador. Pode precisar também, né? Com... Tá com frio. Vou ali, tá? Vai lá, vai lá. Vira a história, meu povo. Cruel, hein? Cruel. Por isso que tem que estar esperto no mar, cara. E às vezes a guide tem medo de ir nos barquinhos, mas aí, é isso aí que dá medo. Pode me chamar de covarde, mas eu não vou. Os barquinhos muito pequenininhos é cruel. Aí é assim, pra guide é pior, porque não sabe nadar, igual eu sei nadar, se eu tô numa situação dessa, eu consigo fugir ali, igual eles fizeram. A guide tinha que morrer afogado. Cruel. Mas faz parte, o importante é que eles estão vivos, né? Correr atrás. Sobreviveram, agora é correr atrás. Outro motor, era um motor de polpa bonitinho, cara. Foi motor, as tainhas, ele falou que tinha umas tainhas desse tamanho lá. Deixa eu vir mais pra trás pra mostrar. Desse tamanho. Foi tudo pro vinagre. E a rede salvou, a rede conseguiram pegar. Porque a rede tem as boias, né? Agora eles falaram que à tarde vão lá com o barquinho que tem sonar. E aí talvez eles achem o barco, talvez, né? Sonar é como se fosse um radar. Entendeu? Que ele vê pelo fundo do mar, assim. Aí você consegue identificar no visorzinho ali. Pelo menos achar o... Como é que fala? O motor, né? E o barco, né? Que o barco não era deles. É isso aí. Agora é a nossa hora. Vamos partir ou vamos ficar mais? O que, que você acha? Partir? Então vamos partir. Show de bola, vamos nessa, vamos seguindo. Lugarzinho mágico esse aí, cara, gostoso. Nossa, uma delícia, gente. Quem for do grupo aí do motorhome aí, o dia que vier pra cá, ali é um bom lugar, viu? Pra praia de Cacupé. Aí agora os pescadores falaram pra nós que aqui na frente tem um lugar tão bom quanto. Olha que lindo. Então a gente vai, olha, sensacional. A gente vai ir nesse outro lugar ali, Santo Antônio, alguma coisa assim, é logo aqui na frente. Que dó do tiozinho, meu, perdeu tudo no barco. Ah, mas ele mas pelo menos salvou a vida, Deus, né? Exatamente, que tá vivo e pode correr atrás aí, né? Pra recuperar. Pra recuperar tudo. Que doideira. Ó, a maré tá alta, hein? É, deu uma subidinha. Eles falaram que não ia subir maré hoje. Porque não é... Gente, a natureza tá muito estranha. É, porque não é... Lua cheia. Ele falou que a maré vai subindo... Com a... 3 dias antes da lua cheia, que já é lua... Minguante, acho que é, não sei qual é a lua. E 3 dias depois, aí a maré... O topo é no dia da lua cheia mesmo. Dia da lua cheia, a maré fica a 1000 por hora, né, Paçoca? Olha que lugar. Ai, que assim. Lindo! Cara, como dizia a mulher na novela lá, cada mergulho é um flash. Ah, é? Dona Jura.
Cara, todo lugar que a gente anda aqui é sensacional, né? Não, é lindo aqui, gente. Realmente é a Ilha da Magia. É. Aqui é um dos metros quadrados mais caros de Florianópolis. Aqui tá a média de 2.000 e poucos reais o metro quadrado. 2050, 2080. Que passou uma senhora ali que ela é corretora. Tava andando com o cachorrinho dela. Então, acho que aqui perde só pra Jurerê ou alguma coisa assim. Olha esse outro, que lindinho. Olha que daorinha aqui. Só que aqui não tem... Aqui não dá pra entrar. É. Mas são cantinhos mágicos que você descola aqui na Ilha da Magia. Florianópolis. Olha que lindo. E olha que a gente não é muito fã de rodar em capital. Mas capital que fica lotadona, cheio de prédio, que você não vai ver nada, cheio de casa. Aqui não é, nem parece uma capital. Olha que lindo. Ai, a gente gosta desses lugarzinhos assim, ó. Que a beiradinha de mar dá pra você entrar sem precisar passar dentro de casa de alguém, de uma porteira, de uma portaria. Ai, assim que é gostoso, ó. Topzera. E é, disseram pra nós que a parte sul é mais linda ainda, você imagina? Que aqui é mais rústico, lá é mais assim esplendoroso e tal. Eu prefiro a parte mais rústica, viu, gente? Nós é da roça. Não, mas também a gente precisa chegar lá no sul. É, vamos ver na parte sul. Pra gente ver. Pra gente ver qual é que é. Mas aqui tá... Aqui tá ótimo pra nós. Sensacional. Acho que você tá sentado no lugar errado aí, ó. Não. É meu cotovelo aqui, ó. Nossa, só que fogo, gente. Ele gosta de ficar encostado na gente. E ele tá aqui com roupa de frio. Cobertor, o cachecol dele, tem um outro cobertor dele por baixo, porque ele sente muito frio demais ele sente. Ele pulou da Kombi ali agora há pouco pra tomar um sol, mas... Desistiu. É, não teve sol pra ele não. Mas é isso aí, vamos lá meu povo, vamos seguindo o frouxo. Vai daí? Vai. Cacupé. Deixamos aqui o bairro de Cacupé e entramos em outro agora. Tick tock, the clock is ticking. I don't know what I should do and I wish you. Gente, olha que lindo! Descobrimos sem querer! Olha isso! Ué, vim pra Minas Gerais, não tô sabendo! Açores! Caraca! Olha que linda essa igreja! Já chegamos num lugar que não tem onde estacionar, mano. Mas a galera falou que tem lá beirando a praia. Vamos ver, né? Bastante casinha antiga. Aqui é Santo Antônio de Lisboa. Segundo o pescador falou pra gente lá, aqui foi o primeiro lugar aonde os caras chegaram, os colonizadores. Primeiro lugar aqui em Santa Catarina, né? Pera. Então, vai. Peraí. Tá um movimento grande aqui, ó. Eu acho que tá tendo Pode algum... Pode ir, vai. Gente, olha isso, que graça! Acho que é algum evento. Tem feirinha. Olha lá, que monte de coisinha legal. Casinha antiga. Da hora, vamos procurar um lugar para parar aqui pra gente ir lá mostrar para vocês. Paramos aqui num lugar que deu para pelo menos estacionar ali, ó. E é praia para banho, tá vendo? Própria para banho. Mas é areinha grossa, ó. E olha que lugar fantástico. Cada lugar aqui é uma emoção diferente, meu. Dá uma olhada nisso.
Que top, meu. A gente tava logo aqui atrás, ó. Que sensacional, as pedrinhas aqui, ó. Aí eu vou dar uma manobrada aqui, vou voltar ali. A guide vai descer e mostrar aquele centro gastronômico ali pra vocês. Santo Antônio. Esqueci o nome já. Mas é, daí vocês vão dar uma olhada. Porque depois a gente vai ali pra frente, ó. Bem-vindo ao Sambaqui, tá vendo? A gente vai pegar essa rua e vai continuar pra lá. Então vou voltar ali pra gente mostrar aquele centro gastronômico ali. Parece bonitinho. Aprecie. Aprecie. Lindo, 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 lindo. Vamos voltar aqui, ó. É Santo Antônio de Lisboa. E aqui, gente, essa rua é cheia de restaurante, porque aqui tem o circuito gastronômico. Então, por isso que aqui enche. Tudo aqui é restaurante. A maior parte das casinhas é restaurante. Olha só que bonitinho. Eu vou dar uma parada ali. Eu não vou ter onde estacionar. Só separar. Ah, não dá. E aí eu vou dar a volta e vou esperar a guide aqui na frente, aqui nesse mesmo lugar aqui, ó. Tá. Aí você sai daqui e vem de a pé pra cá, ó. Aí, tá vendo? Tudo restaurante. E aí a galera vem pra isso, pra comer aqui, ficar, passar o dia. É. Vou mostrar pra vocês aqui um pouquinho. Tá sempre lotado. Aí, gente, ó, tem uns casarões, tá vendo? São restaurantes. E aqui tá tendo uma feirinha, ó. Aí tem uma orlinha. Vocês esperam lá, ó. Olha que legal. Tem uns barzinhos, a orlinha, e você pode ficar aqui, ó. Olha isso aqui que legal, as cadeiras. Olha aqui, ó, tudo com pelego. O nome desses negocinho aqui que eles chamam é pelego, tá vendo? Aí, ó. Pra esquentar. Aí, ó. De fora a fora. Tudo barzinho. Ali também, ó, restaurantes. Aqui tem mais restaurante. E de frente pro mar aqui, ó. Com os barquinhos. Nossa, que lindo que fica. E aqui a feirinha, ó. Vou mostrar pra vocês. Ó, tem coisas de antiguidade. Sebo. Olha que lindos. Olha os discos. Santo Antônio de Lisboa é um distrito, bairro e praia de Florianópolis. Antigo núcleo da imigração de açorianos, pessoas que vieram da cidade de Açores, em Portugal, e é considerada um bairro histórico e turístico. Santo Antônio de Lisboa foi criada em 1751. E as outras localidades do distrito que são bem destacadas são a Barra do Sambaqui, Cacupé, Sambaqui e Recanto dos Açores. O que mais atrai no bairro é a sua arquitetura típica açoriana, a igreja e as casas tombadas pelo patrimônio público. Vocês viram aí, gente? Vocês gostaram? Ah, eu amo esse tipo de coisa assim, ó. Chega na cidadezinha de interior, tem essas feirinhas, essas igrejas. Eu acho muito legal. É, só que aqui não é cidade do interior. É, não é. Isso que é engraçado. Isso aqui é capital, cara. Uma vez, alguém falou pra gente que Florianópolis não parecia uma capital. É mesmo, teve alguém que falou isso. Não me lembro quem. Que você não acha que você tá numa capital. Só se você for lá pro centro lá. É, lá. Agora
Sambaqui. Praia do Sambaqui. Show de bola. Chegamos aqui na praia de Sambaqui. Como a gente já falou em outros vídeos aí, Sambaqui é aquelas montanhas de concha lá que os caras, os coletores da época, né, utilizavam esses ostras e mariscos, e aí eles faziam aquelas montanhas rolar, aquelas montanhas com essas sobras de ostras e sobras de animais também que eles pescavam, e até ser humanos, infelizmente, né? Era como se fosse um cemitério, tanto que Sambaqui, o significado de Sambaqui é isso, é samba, é conchas e tal, o aqui é cemitério, é cemitério de conchas, é usado mais ou menos como isso, beleza? E aqui está um Sambaqui, olha que top. Que lugar lindo. Sensacional. Praia de Sambaqui. Olha. Top, top, top demais, meu. Esse lugar aqui é fantástico, meu. E a gente tava lá do outro lado, lá, o Governador Celso. E a gente tava imaginando esse lado aqui como seria. Estamos aqui nele agora. Top. Aqui é uma área muito, com muito descendentes de açorianos. Açorianos é de uma cidade chamada Açores, em Portugal. E na época, lá em 1700 e alguma coisa, a coroa portuguesa mandou muitos açorianos para cá para defender a região, para povoar a região que foi colonizada há pouco tempo, porque eles tinham medo de perder essa colônia aqui. Inclusive construíram 3 fortes aqui já para isso, para meio que se defender da invasão dos espanhóis. Top, lugarzinho bacana, né, meu? Praia do Sambaqui. Mas aqui ainda não tem aquele lugarzinho mágico como vocês viram aí de onde a gente saiu. Então a gente vai continuar rodando aqui. A gente tá na parte norte da ilha. Certo, guide? Certo. Lindo. Só alegoria. Gente, muito lindo, nossa. Não tem um lugar que a gente não passe que é lindo. Tô apaixonada. Não, que é feio, né? É. Que é todos feio. São lindos. Todos são lindos. Muito lindo aqui. Aqui é os veleiros, ó, que você viu lá do outro lado. Lembra? Você falou, olha os barquinhos à vela, olha lá, verdade. Lá tem mais, tem bastante veleiro. Muito lindo. Vamos nessa. Eu acho que agora a gente vai aonde é o Sambaqui mesmo. Mais ali pra frente. Olha que estrada bonita. É, topzera aqui. Lugarzão bonito, cara. Esse, a parte norte tá surpreendendo. Se a parte sul o pessoal falou que é mais bonito. Nossa, imagina. Vai ser difícil achar um lugar feio aqui, hein, Santa Catarina. Muito difícil. Florianópolis. Não que nós estamos procurando, gente. É. Procurando lugar bonito mesmo. Estamos só relatando. Mas olha. Porque na verdade isso aqui é novelinha da vida real. Essa é nossa vida. Não somos turismólogos, não somos formados em turismo. E não somos um site de viagens. Não. Aqui é um casal viajando dentro da pombinha. Nós tá viajando e mostrando pra vocês o que a gente vê.
ou alguma coisa que a gente lê, aí a gente fala. Mas, gente, nós não somos estudiosos de nada, não, viu? Aqui não é novelinha da vida real mesmo. Não pense em vocês que vocês vão ver coisas assim, nossa, que isso, que o outro. Eu não ia comprar um ovo? Ah, não dá pra fechar as compras. Entenderam? Então, desculpem se a gente não atende aí as exigências de alguns, né? Mas é, infelizmente, ou felizmente, essa é a nossa realidade. É a nossa vida e a gente passa para vocês a nossa viagem, o que a gente vê e tal. Beleza? Só alegoria. Vamos seguindo. Sambaqui. Bairro do Sambaqui, né? Chama também, né? É. É um bairro aqui de... Florianópolis. Bem bonito, viu? A Praia do Sambaqui faz parte do bairro de Santo Antônio de Lisboa. Na Praia do Sambaqui é possível visitar o sítio arqueológico Ponta do Sambaqui, que possui 77 metros quadrados de área histórica. Aí, gente, chegamos aqui nesse pedacinho aqui que é o Sambaqui, ó. Tá vendo? Ainda preserva alguma coisa, ó. Essa jaqueira, por exemplo, deve ter muitos anos aqui, hein? Tá vendo? Aqui, ó. Aí você vê o mar aqui. Aí tem os restaurantes ali, ó. Bem na beiradinha do mar. Olha isso. Que lindo. Que praia linda. Deixa eu ver se eu consigo passar aqui. Mostrar o mar pra vocês. Olha essa água. Olha essa água, gente, que linda. Olha. Olha, que lindo. Top, né? Tem uma lancha ali. E ali é o restaurante, ó. Lindo demais. E parece que eles vendem ostras aqui também, ó. Tem uns negócios ali de viveiro de ostra, tá vendo? Aquelas redes ali, ó. Se não for, me perdoe, gente, mas... Pelo que eu já li e vi, é isso aí. Oxi, tem um negócio ali borbulhando. Será que é peixe? Oxi. E é isso aí. Vou mostrar o outro lado ali pra vocês. Olha quanta conchinha. E olha que lindo. Nossa, gente. Olha que praia maravilhosa. Olha isso. Que lindo. Uau! Tá o Márcio com paçoca. Tá o Márcio com paçoca no colo, porque tem um baixinho invocado ali também, olha lá. Gente, que lugar lindo! Muito lindo! Diz aí o que vocês acharam. Bonito? É a ponta? É a ponta dele. Ah, ali o morro ali, né? De ostras é ali. Ah. De ostras não, de... De restos, né? De restos, de... É, ostras, né? Sambaqui, gente. Conchas. É, eu não sei se o Márcio falou pra vocês. Já falou? São restos de conchas. Tem até restos humanos também, né? Dependendo de quem habitou por aqui. Já que os sambaquis, também conhecido como concheiro, eram utilizados por povos pré-históricos que habitavam toda a costa brasileira de 7 a 8 mil anos atrás, bem antes dos tupi-guaranis. Historiadores relatam que nesses amontoados são encontrados restos de alimentos, adornos e até restos de ossos humanos, transformando os sambaquis em cemitérios a céu aberto. Além de ser um local histórico, a Ponta da Praia apresenta uma beleza natural de encher os olhos e a alma. Vamos seguir. E mais casinhas, ó. Olha essa vermelha, que linda, gente. É. Ai, que gracinha. Janelão antigo, ó. Olha
gosta de madeira? Ah, essa de madeira é maravilhosa. A gente ainda vai morar numa casa de madeira. Linda casinha de madeira. Linda era o churrascão que o cara tava fazendo ali. Ah, não, a casa de madeira é melhor. Olha isso. Nossa, gente, que lugar maravilhoso. Restaurante beirando o mar, assim, ó. Isso aqui é... É um paraíso, é a terra da magia mesmo. Vamos dar uma rodadinha aqui pra ver se nós achamos um lugar pra nós abrir nosso restaurante aqui agora. Eu vou falar pra vocês, é mágico. Restaurante Viagens Infinitas. É mágico, continua. É mágico, gente, de verdade. É encantador você passear por aqui. É muito lindo. Olha isso! Olha essa visão! Caraca, meu! Olha! Ai, que lindo! Ai, demos uma paradinha aqui. Se doca aqui no pente. E esse aqui é o restaurante Viagem Infinita. Aí, ó. Eita! Ó, um veleirozinho aqui, ó. Os peixes pulando ali. Não sei se vocês viram, a tainha pulando. Vira e mexe, tem tainha pulando por aqui. Olha que prainha. Show de bola, meu. Aqui está a Sidoca vislumbrando tudo isso. Olha que lindo. Topzera, hein? Restaurante na frente da praia. Restaurante Viagem Infinita. Não importa a comida, o importante é o lugar. Vai ser arroz com ovo? Não tem problema. Não, arroz com ovo não vai porque não tem ovo. Vai ser arroz com franguinho. Ah, isso é alegoria. Easy now. You gotta get going. Easy now. É, meu povo, a gente não vai fazer um almoço, não. Aquele pedaço ali, ó, tava chovendo lá pra baixo, dá pra ver a chuva daqui, ó. E tá vindo pra cá, agora ela pegou esse outro morro aqui, ó. Esse lado não tá chovendo, mas lá, ó, pra lá já tá chovendo tudo, ó. Aquilo ali é chuva. E aí ela pegou esse morro aqui agora, então ela vai chegar aqui, ó. A gente achou melhor seguir e vamos só comer uma frutinha aqui. Uma frutinha com iogurte e granola, que aí dá pra sustentar até as 3 da tarde. Certo? Só alegoria. E aí depois a gente faz só almojanta, beleza? Pronto! Gente, eu vou falar uma coisa pra vocês. Quando você compra as coisas e já pica, deixa tudo picado, é muito mais rápido. A vida no motorhome, seja grande, pequeno, combi ou não, facilita muito, muito. Olha, já fiz aqui, ó, nossa frutinha com granola e iogurte natural, tá vendo? E agora é só nós... Mandar pra dentro. Mandar pra dentro. Só alegoria. Vamos lá, vamos comer nossa frutinha. Já tá aí, já tá tudo misturado. Do something, be the star, you gotta get going. Easy now, you gotta get going. Easy now. Show de bola, meu povo, já comemos umas frutinhas nesse lugar fantástico. Olha que top. Foi-se as frutinhas, a chuva acabou não vindo, mas a gente deixa pra fazer um almojanta depois, né? É, vamos lá. E aí a gente vai fazer um almocinho mais tarde, então. E a gente tá indo agora sentido Jurerê Internacional, que é ali do outro lado já, ó, aquela ponta lá, ó. Porém, tem que dar a volta lá pela estrada. Beleza? Mas isso vai ficar para um próximo vídeo, beleza? Espero que vocês tenham curtido esse vídeo. Gratidão por chegarem até aqui. Gratidão, meu povo. Gratidão por você ter chegado até aqui e assistido o nosso vídeo. Só alegoria, paçoca. Show de bola. Gratidão sempre. Aqui vem vindo um vídeo aqui da BR-319.
que é na lama, que a gente fez aí, é um vídeo longo aí, beleza? Pra você assistir com a família. Tamo junto, gratidão sempre e até o próximo vídeo.